A paz do Senhor, é um prazer estar aqui na Sal Luz com o Baruque, o Jonatas, a Rebeca, essa equipe maravilhosa, com esse som gostoso, esse clima fresquinho aqui de São Paulo. Então, o pessoal que está ouvindo, passando pelos corredores, entra aí as crianças. A minha vida está nas mãos de Deus, né? Quem tem certeza disso, levanta a mão, que a sua vida é do Senhor. Então vamos celebrar, porque Cristo reina em nós, Ele é digno de toda a honra, toda a glória, e é muito bom estar na Expo Cristã 2012 com vocês. Vamos lá, as palmas. Minha vida está nas mãos de Deus, tempestades eu não temerei. Minha casa, meu futuro, nas mãos do meu Senhor já coloquei. Pode abaixar um pouquinho, bebê. Aleluia. Aê. De ti, Senhor, sei que preciso da tua graça, necessito. És meu refúgio, és meu guia. Nas tuas mãos estão meus dias. Pra onde irei, Senhor? Só em ti encontro salvação. Pra onde irei, Senhor? A minha vida está em tuas mãos. Minha vida está nas mãos de Deus. Tempestades eu não temerei. Minha casa, meu futuro, nas mãos do meu Senhor já coloquei. Minha vida está nas mãos de Deus. Tempestades eu não temerei. Minha casa, meu futuro, nas mãos do meu Senhor já coloquei. De ti, Senhor, sei que preciso Da tua graça. da tua graça, necessito. Pra onde irei, Senhor? És meu refúgio, és meu guia. Nas tuas mãos estão meus dias. Pra onde irei, Senhor? Pra onde irei, Senhor? Só em ti encontro salvação. Pra onde irei, Senhor? A minha vida está em tuas mãos. Pra onde irei, Senhor? Só em ti encontro salvação. Pra onde irei, Senhor? A minha vida está em tuas mãos. Minha vida está nas mãos de Deus. Tempestades eu não temerei. Minha casa, meu futuro, nas mãos do meu Senhor já coloquei. Minha vida está nas mãos de Deus. Tempestades eu não temerei. Minha casa, meu futuro, nas mãos do meu Senhor já coloquei. Minha vida está nas mãos de Deus. Tempestades eu não temerei. Minha casa, meu futuro, nas mãos do meu Senhor já coloquei. Minha vida está nas mãos de Deus. Tempestades eu não temerei. Minha casa, meu futuro, nas mãos do meu Senhor já coloquei. Minha vida está nas mãos de Deus. Eu não temerei. Minha casa, meu futuro, nas mãos do meu Senhor já coloquei. Vamos continuar nesse CD? Continua nele. A primeira faixa. Som do amor. Quem é que já ouviu uma linda história de amor? Levanta a mão aí, deixa eu ver.
Mas a mais linda história foi aquela que Jesus contou lá na cruz com o som dos cravos para nós, por nos amar. Eu já ouvi muitas canções de amor pra ti, Senhor, e eu também meu amor por ti, mas nunca ouvi nada igual ao som da tua dor. Esse é o som do teu amor, essa é a canção que fez pra mim. Foi som de amor, o som dos cravos em tuas mãos, som de compaixão, ainda posso ouvir, posso ouvir. Essa canção trouxe esperança e perdão. Deus, és o autor do som da salvação. Mas nunca ouvi nada igual ao som da tua dor. Esse é o som do teu amor, essa é a canção que fez pra mim. Foi som de amor, o som dos cravos em tuas mãos, som de compaixão, ainda posso ouvir, posso ouvir. Essa canção trouxe esperança e perdão. Deus, és o autor do som da salvação. Deus compôs uma canção de amor para mim. Deus compôs uma canção Entregue teu caminho ao Senhor, confia nele, mas com certeza ele fará. Porque ninguém tem maior amor do que este, de dar a alguém a vida por mim e por você. foi som de amor, o som dos cravos em tuas mãos, som de compaixão, ainda posso ouvir, posso ouvir. Essa canção trouxe esperança e perdão. Deus, és o autor do som da salvação. Nós chamamos, Senhor Jesus.